Oi gente, tudo bom? Sejam bem-vindos de volta ao canal. O vídeo de hoje é um vídeo de transformação ali no meu banheiro. Gente, vocês lembram que eu tenho papel de parede ali dentro da parte interna do meu box? Só que já tá na hora de trocar, eu já tô um pouco enjoada, quero uma coisa mais moderna. Então vou fazer a troca, tá? Vou dar início hoje retirando esse papel mais antigo. E aí quero mostrar pra vocês como que vai estar a parede, né? Até pra sanar alguma curiosidade mesmo em relação ao papel de parede e a parede, né? Como que ela fica depois da colocação. Mas antes disso, eu vou mostrar pra vocês como que tá o papel de parede, tá? Tem um ano e um mês, mais ou menos, que a gente tem o papel. E pra ser bem sincera com vocês, eu gostei muito, tá? Da durabilidade, até porque é um papel próprio pra isso, né? Então vou virar a câmera e mostrar tudo pra vocês. Mas antes, gente, deixa o seu like se você gostar do vídeo, se inscreve se você for novo, tá bom? E é isso, bora lá! Bom, gente, então estamos aqui no meu banheiro, tá? E esse é o papel. Vocês já conhecem, né? Quem assiste aqui no meu canal sabe. Eu vou deixar o modelo dele passando na tela pra quem tiver interesse. E vou deixar linkado também o vídeo da colocação desse papel que eu fiz, tá? Aqui no canal. Quem colocou fui eu e o Rê. Nada profissionais, tá? Mas ainda assim deu super, super certo. E aí agora eu vou mostrar pra vocês então como que ele tá. Lembrando que a gente não é profissional, então tem algumas, né, alguns remendos, como por exemplo aquele ali, tá vendo? Que não deu muito certo, mas não é questão de cola nem nada do tipo, tá? É só realmente a colocação. Lá em cima tá intacto, tá? A gente colocou na parede toda. E aí aqui está assim, ó, tá vendo? Aí lá embaixo, como eu falei pra vocês, o relé já começou, então já tá dando uns picadinhos ali, né? Ele começou a puxar. E aqui, essa parte branquinha que vocês conseguem ver, não é o papel descolando, tá, gente? É o nosso azulejo mesmo. Eu comecei colocando um papel em cima do outro, não gostei. E aí fui tentando colocar, ó, o mínimo possível em cima um do outro. Acabou que ficou assim, né? Como eu falei, nada profissionais. Mas, ó, você pode passar a mão, ó, tranquilamente, que não tá descolando uma parte da outra. E como eu falei pra vocês, a gente gostou tanto desse papel que a gente vai comprar da mesma marca, porque a gente já conhece a durabilidade, já conhece como limpar e etc, né? Então, enfim, a gente escolheu da mesma marca, que é a Defacile, tá? Gente, o papel tirado com sucesso, deu bastante trabalho, tem que botar força no bracinho pra arrancar, foi quase como um crossfit, mas tudo bem. Não limpei a parede, tá? Vou deixar na real pra vocês darem uma olhada, tem bastante sujeira, como vocês conseguem ver. E a parede, gente, tá intacta, tá? Ela tá igualzinha às outras, que não tinha papel de parede. Então não danificou, não tem restos de cola, não tem nada, ela tá perfeita. Só tá suja, né? Aí agora, eu vou mostrar pra vocês, então, o papel escolhido. E depois a gente já vai vir fazendo a instalação, tá bom? Eu escolhi esse papel aqui, que é o Granilite. Vou deixar a referência dele aqui na tela e na descrição, pra quem tiver interesse, tá? Ele tem esses pontinhos mais coloridinhos, tá vendo? E lá no site tem várias opções desse daqui. Tem mais rosado, tem mais azulado, enfim, tem muita, muita opção. Daí ali pra minha parede é necessário 2 rolos, tá? E lá no site, quando você entra, você consegue conversar online, né, no chat com os vendedores, tá? E explicar qual é a medida da sua parede, caso você tenha dúvidas, né, de quantos rolos comprar. E eles te ajudam ali na hora, tá? É bem legal e eles são super atenciosos. Então, eu preciso de 2 rolos que estão aqui e junto com eles vieram também a espátula, né, pra ajudar na aplicação. Daí, uma outra coisa legal é que aqui na embalagem mesmo do papel,
Vem as especificações, tá vendo? Então, aqui contém uma unidade de 3 metros, aí tem a medida total, e aí vem falando aqui, ó, que ele é fosco, antirreflexo, produto lavável, ou seja, próprio, né, pra área molhada, dentro do box, atrás do fogão, não precisa de cola porque ele é autocolante, não faz sujeira e realmente não faz, e sem quebra-quebra, que é o melhor, né, gente? Por isso a opção de colocar papel de parede ao invés de colocar o piso, o azulejo totalmente diferente ali. Então é basicamente isso, esse é o novo papel que a gente vai aplicar. Eu acho que vai ficar super bonito, inclusive acho que vai combinar super bem também com o armário, né? Então agora partiu a aplicação. Finalizamos aqui a colocação do papel e olha que lindo que ficou. Ficou muito mais jovem, deu uma nova carinha aqui, né? E eu gostei bastante, achei que combinou super ali com o meu móvel. O que que vocês acharam? Comenta aqui embaixo, tá? Pra colocar, gente, foi um pouquinho mais fácil porque a gente já tinha um pouco de experiência, né? Então foi mais tranquilo, digamos assim. Nós usamos água com detergente para ajudar na colagem, tá? O fabricante não fala para fazer isso, mas para fazer a colocação e você conseguir movimentar o papel, é mais fácil assim. E essa parede é bem torta, então a gente teve que fazer várias vezes, tá? Aqui nós temos um remendo, né? Mas é quase que imperceptível aqui, tá vendo? E é isso, ó, eu gostei muito mesmo. É claro que esse papel, por ser mais clarinho, a gente consegue ver mais os detalhes do rejunte, tá vendo? Até porque o rejunte aqui é bem mal feito, né? Então fica mais aparente, sabe? Mas não é uma coisa que me incomode, não. E é isso, ó, eu gostei bastante. O que vocês acharam? Gente, então vou finalizar o vídeo por aqui, já tá um pouquinho tarde, por isso que vocês estão vendo aí até a minha sombra, né? Eu esqueci de falar, mas nós usamos os dois rolos, tá? Que eu comprei, mas logicamente que sobrou um pouquinho, tá bom? Então eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, gente, comentem aqui embaixo o que vocês acharam. Se vocês tiverem dúvida e quiserem dar uma olhadinha também no outro papel de parede que a gente tinha aqui, eu vou deixar linkado o vídeo, tá? Do primeiro papel, pra vocês darem uma olhada. E é isso, um super beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!